É, meu mestre. Tem um cara lá embaixo, mas... Tu vai jogar daqui. Bora tá lá, bicho. Eu vou lixar lá. Vai, trofo. Cadê Mariana, hein? Sei não. Sei não. Aí minha pergunta, tá vendo a casa dele? Tá vendo aí atrás, não? Vamos tentar assim também. Tá bravo, né? Cara, é muito burro, mano. Cara, tá um inteiro. Cara, eu sabia que ele ia morrer, que ele já tava com pouca vida, né? Cara.
fazer só dois pra matar.